era curso para Salvador ou Viana? Salvador às 13h30, previsto a chegada do Paulo Afonso 14h30, não é uma TR-500, por ser a TR-500 não tem cobertura de flarada 24, então até daqui a pouco às 17h88 em Paulo Afonso. Vença no cruzamento horário, deformará a perna do vento no 94 pela esquerda. Ingressando terra do
azul, 2788, de base para final contra a embaixada e travado no 4. Gente, direção no sinal agora, no solo, azul 2788. Azul, esse foi feito no solo, fora da estreia, como era lembrando. Gente, azul, 278. Azul, 2788, pousou às 14 horas e 39 minutos, azul, 2788. Azul 2788 livrou a pista de pouso às 14 horas e 41 minutos. Azul 2788. Até daqui a pouco, azul 2789. Fora do solo.
O Azul 2789 decolou às 15 horas 10 minutos com 40 bordas. Azul 2789. É isso aí. Ótimo.
da chegada é bom, e esse separa nível de voo 160.
Sequência livre estacionária.